Em janeiro você encontra muitas ofertas no mercado automobilístico e o Shop Tour pesquisou bastante. Então, olha, o programa de hoje é especial. Você tem várias ofertas e, claro, você vai encontrar aquele carro que você procura, nacional ou importado, zero quilômetro ou seminovo, com preço especial para você. Então, confira todas as ofertas do Shop Tour Automóveis.